Seja bem-vindo a mais uma aula de matemática. Sou o professor Douglas, professor de matemática, e na aula de hoje vamos dar continuidade falando sobre os conteúdos mais cobrados no Enem. E hoje vamos continuar focando na matemática básica e estatística, que é aí o nosso top 2 que todo ano cai no Enem. Ah, professor, eu tenho muita dificuldade na matemática, eu não gosto muito da matemática, mas, gente, matemática está no seu dia a dia. Está na sua vida. Então é importante você entender a base matemática, que é a matemática básica, para desenvolver todos os outros conteúdos que vai ser cobrado na sua prova. Então, vem comigo aqui para a nossa aula e vamos dar continuidade. Hoje vamos falar sobre média, moda e mediana, ou seja, estatística. Gente, o que é média? Né? Quando você quer saber se passou de ano, no final do ano, você vai fazer o quê? Vai somar a nota dos 4 bimestres e dividir por 4. Aí você vai saber se alcançou a média para poder passar de ano. A moda é o quê? Moda é aquilo que mais se repete. Por exemplo, esse jalequinho verde aqui, né? Estilo exército. Vocês acham que eu estou na moda? Né? Se eu estivesse no exército, eu estaria na moda, porque várias pessoas estariam usando roupas parecidas. Né? A mediana, por sua vez, a mediana ela vai ser aquilo que está no meio, tá? Falou em mediana, falou e no meio, o número que está no meio. Então vamos entender aqui na nossa matemática como isso aparece, tá? Também conhecida como o famoso trio MMM, tá? É o nosso 3M, que é o quê? Lembrar que a moda é o mais fácil, né? O maior é o valor que mais se repete, é o mais frequente. Isso aqui eu tenho uma lista de números, né? Percebe? Uma das primeiras coisas para se fazer é você organizar os números em ordem crescente. Em alguns casos, você nem precisa fazer isso, eu vou ensinar uma técnica mais rápida. Mas, quando você organiza em ordem crescente, fica mais fácil identificar. Por exemplo, nessa lista aqui de números, o número que está na moda é o 2, ele até está falando aqui, estou na moda, né? A média é a razão, ou seja, é a divisão entre a soma e o número total. Então, por exemplo, se a soma desses números dá 32 e eu tenho 10 números, 32 dividido por 10 é igual a 3,2, ou seja, esse é a média. A mediana, por sua vez, depende muito. Depende se o número de números, a quantidade de números é ímpar ou se a quantidade de números é par. Se a quantidade de números for ímpar, por exemplo, traz aqui para mim. Se eu tenho 9 números, o que é que eu vou fazer? Quero saber quem é a mediana. 9. Soma mais 1 dá quanto? 10. Beleza, 10. Divide por 2 dá quanto? 5. Então, significa que o quinto número, ele vai ser a tua mediana. Beleza? Entendeu? Não. Vamos pensar o seguinte, se eu tenho 11 números, 11 números quaisquer. Pega esses 11 números, é ímpar, né? 11 é ímpar. Soma mais 1 dá quanto? 12, professor. 12, divide por 2 dá quanto? 6. Então significa que o teu sexto número é a mediana. Então fica fácil entender quando você tem um número ímpar de termos, a mediana você acha rapidinho. Viu como essa dica é boa? Agora, quando for par, traz aqui para mim, quando for par, você vai fazer o quê? Você vai pegar os dois números que estão no meio, tá? Né, em ordem, quando você tem os números em ordem crescente, por exemplo, aqui são 10 números. Pega os dois que estão no meio, que é quem? Que é o 2 e o 3. Soma 2 mais 3 e divide por 2. Você tira uma média central desses dois números. 2 mais 3, 5, dividido por 2, que dá 2,5. Mediana 2,5. Vamos ver agora como que isso cobra no Enem, como que isso cai no Enem. Tá? Trazendo aqui, temos aqui uma questão do livro Resolve Enem 1, tá? Página 178, questão 54. Uma professora fez uma pesquisa com 10 alunos de uma de suas turmas sobre quanto tempo, em média, em horas, eles passavam na internet por dia. Os dados foram colocados na tabela a seguir, né? Temos aqui uma tabela com os alunos, A até J, né? E temos as horas que eles passam na internet. Beleza. Marca a alternativa com os valores corretos da média, moda e mediana. Olha o comando da questão. Ele quer saber a média, moda e mediana, respectivamente. Nas alternativas, você tem médias, tem modas e tem medianas. Queremos saber qual foi o nosso gabarito. Para isso, vamos lá fazer o nosso cálculo, tá? Lembrar de destacar o que é mais importante, né?
Aqui temos a nossa tabelinha. Primeiro, vamos calcular a média. O que é a média? É somar todos os números e dividir pelo total. Se aqui eu tenho 10 números, então vamos pegar aqui, soma todos e divide pelo total, que é 10. Somando tudo, vai dar 47. 47 dividido por 10 é igual ao quê? É igual a 4,7. Achei a média. Ah, beleza, já sei que a média é 4,7. Voltando aqui para nossas alternativas... Voltando para nossas alternativas, eu poderia eliminar quais alternativas? Se a média é 4,7, eu posso eliminar a letra A, letra B, letra E. Ou seja, você já está entre duas questões. A sua chance de acerto agora é de 50%. Ou seja, você tem 50% de chance de acertar a questão, mesmo chutando. Vale ressaltar que no dia do Enem, você tem quatro ferramentas muito importantes. A primeira ferramenta, a primeira delas, é o olhômetro. Você olha para aquela questão, você estudou, sabe aquele conteúdo, vai lá e marca o gabarito correto. Beleza, olhômetro funcionou. Aí vem aquela situação que você não sabe muito bem se é aquela alternativa ou a outra, né? Sempre fica na dúvida entre duas, né? A mamãezinha ali, aí você vai no achômetro. Ah, eu acho que é essa daqui. Mamãe mandou eu escolher essa daqui. Calma. Então, olhômetro, achômetro, beleza. Aí, quando você vai no achômetro, às vezes não funciona muito bem, né? Na mamãezinha. Você vai em quê? Aí você vai no chutômetro, né? Chutou. Só que se você chutar e errar, vai vir o quê? Vai vir o Silas, né? Aí, Silas, aí não tem mais para onde. Aí você errou a questão. Se você errou uma questão dessa, que envolve tabela e gráfico, baixa o seu coeficiente lá, de acordo com o TRI, que calcula a nota do Enem, e sua nota de matemática ela pode baixar, porque você errou uma questão fácil, e as fáceis você tem que acertar, tá bom? Voltando para a nossa questão, a gente está entre a letra C e D, né? Aqui já achamos a média, que é 4,7. A moda é o quê, gente? A moda é a que mais se repete. Qual o número que mais se repete aqui nessa tabela? Ó, eu tenho aqui o 4, que se repete duas vezes, e eu tenho também o 6. O 6 se repete 3 vezes. A moda é 6. Já temos a moda. Se eu quiser saber a mediana, você tem que colocar os números em ordem crescente. Colocou em ordem crescente? Beleza. São 10 números. Ó, a moda é 6. São 10 números. Beleza. Eu vou pegar os dois que estão no meio. Por quê? Porque é o número par de... É a quantidade par de números. Pega os dois que estão no meio para achar a mediana, soma, que é o 4 mais 5, e divide por 2. 4 mais 5 é 9, dividido por 2, 4,5. Então, eu tenho uma média, 4,7, eu tenho uma moda, que é 6, e tenho uma mediana, que é 4,5. Então, que nos dá como gabarito a alternativa, eu estava entre a C e a D, né? A alternativa, letra D. Ah, professor, precisava calcular a mediana aqui? Não, por quê? Porque se você já viu que a moda era 6, já matava ali no gabarito a alternativa, a letra D. D de Douglão, precisava mais nem analisar nada. Nem precisava ir no chutômetro, né? Ok? Vamos para outra questão? Vamos lá. Simbora. Simbora beber, simbora estudar. Tá, temos aqui uma questão adaptada, que ela traz um gráfico, aqui esse é um gráfico de tabelas, aquela é uma tabela, né? E ele fala o seguinte, vamos primeiro ler o comando da questão. Qual que é o comando? De acordo com os dados, a média, a mediana e a moda são respectivamente iguais. Analisando aqui, precisa ler o texto? Não, não precisa ler o texto. Então, vamos analisar o gráfico, eu quero a média, a moda e a mediana, respectivamente. Resolvendo isso aqui, teremos o quê? Destaque esses pontos que são mais importantes. Ah, professor, por onde que começa? Não lembro por onde. Aí você fica lá com a cara da Nazaré Tedesco, né? Ai, meu Deus, por onde que eu começo? Eu faço o quê aqui? Eu vou por regra de 3? Tem gente que vai tudo na regra de 3. Gente, esquece a regra de 3. Regra de 3, a gente ganha tempo em algumas questões, mas eu vou ensinar técnicas ainda para você utilizar a regra de 3. Aqui não é necessário, tá? Então vamos aqui. Para resolver essa questão... Chá comigo, vem cá, né? De acordo com os dados, posso encontrar a média, lembra? A média é a soma de todos os valores. Aqui eu tenho o quê? Ele fala dos meses do ano. O ano tem quantos meses? 12. É o número par de termos, né? A média é o quê? Soma tudo e divide por 12. Somando tudo e dividido por 12, vamos chegar aqui em 102 dividido por 12.
102 dividido por 12, que vai nos dar um valor de 8,5. Eu já sei a média, que é 8,5. Posso eliminar qual alternativa? Posso eliminar a alternativa? Pode sim, professor. Elimina a letra B, letra C. Tchau B, tchau C. Fique entre A, D e E. Beleza. Lembra que eu falei para você que a moda é aquele número que mais se repete? Ah, lembro, professor. Qual é aquele número que mais se repete aqui analisando o gráfico? Ah, eu acho que é, eu acho nada. Você não vai no achômetro. A moda você tem que saber. Moda é que mais se repete. Então, o número que mais se repete aqui é quem? É o 10, que se repete 4 vezes. Se a moda é 10, e a moda vem por último, tá? Se a moda é 10, eu posso eliminar agora a letra A, porque ele fala que a moda é 9. Eliminou A, agora estou entre duas. Entre a letra D e a letra E. Resta saber se a mediana é 9 ou 9,5. Mediana é aquilo que está no meio. Para isso, você vai fazer o quê? Nesse caso aqui, eu coloquei em ordem crescente, mas você pode ir contando os números no gráfico. Contando o quê? Do menor para o maior. Ah, mas em que número que eu vou saber que é a mediana, professor? São 12 números. 12. Lembra assim, aqui eu ensinei do ímpar, né? Quando você tem um número ímpar de termos, o que é que acontece? Você tem 9 números, né? Soma mais 1 dá 10. Divide por 2, 5. O quinto número maior é a sua mediana. Só que aqui é par. Eu tenho quantos números? Tenho 12. Então, já pega esse 12. 12 divide por 2 dá quanto? Ah, professor, dá 6. Então, você vai pegar o sexto número, somar com o que vem depois dele, que é o sétimo, e dividir por 2. Vamos fazer isso aqui no gráfico? Beleza. Se eu pegar aqui, ó, começo do 5, elimina 5 primeiro. Então, 2, 5. Então, 2, elimina os 2, 6, 4, elimina um 8 e 1. E vou ter o sexto número, que é um 8. Quem vem depois do 8? O 10. Então, vou somar o quê? 8 mais 10, que são exatamente os dois números que estão no meio. 8 mais 10. Era só analisar o gráfico. Aqui eu fiz isso aqui, mas não precisa fazer na prova. Você ganha tempo, né? 8 mais 10, 18, dividido por 2, toma aqui a nossa mediana 9. Gabarito o quê? Gabarito letra D. D de Douglão, de novo. Tá? Questão tranquila? É sim. Então, viu como é tranquilo? Média, moda e mediana? Vamos fazer só mais uma questão para a gente finalizar essa aula? Bora lá. Nossa última questão aqui, para a gente ver como isso é tranquilo. Agora, trazendo aqui um gráfico de linhas. Gráfico de linhas. Analisando a questão, traz aqui para a gente. Questão que caiu no Enem de 2017, questão 174. O gráfico apresenta... Ah, lembra de ler primeiro o comando, né? A mediana dessa taxa de desemprego no período de março de 2008 e abril de 2009 foi de... Ou seja, ele quer a mediana. Precisa ler o texto, professor? Não, não precisa ler o texto. Você ganha tempo lendo só o comando. Beleza? Seguindo. Vamos ver esse gráfico mais de perto, né? Lembra de destacar os dados importantes. Olha o gráfico aqui, né? Temos aqui alguns números, né? Temos... 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 números. Eu quero saber a mediana. Ah, tem 14 números. É o número par de termos. Se eu tenho 14 números, eu vou fazer o quê? São 14 termos? Eu pego 14 e divido por 2, que dá quanto? Dá 7. Então, significa que eu vou ter... Se eu tenho um número par de termos, eu tenho dois termos centrais, dois números no meio, tá? Então, eu vou pegar o quê? 14 dividido por 2 dá 7. Então, vou pegar o sétimo termo, que é o nosso primeiro termo central, e somar com o número que vem na frente dele, que vai ser o quê? O oitavo termo, que vai ser nosso segundo termo central. Então, você vai somar o sétimo número mais o oitavo número e dividir por 2. Então, trazendo aqui, a gente vai observar que é o quê? Do menor para o maior. Vamos contar aqui. Eu quero o sétimo e o oitavo. O primeiro é 6,8, né? O segundo, 7,5. O terceiro, 7,6. O quarto, 7,6. O quinto, 7,7. Eu quero o sétimo, né? O sexto, 7,9. E o sétimo é 7,9 também. Agora eu vou somar com o oitavo termo, que é quem? 8,1. Pronto, eu já tenho o sétimo termo e o oitavo termo. E vou somar esses dois. 7,9 mais 8,1 dá quanto? Percebe que o 8,1, posso pegar esse décimo do 8,1 e emprestar para o 7,9. Se eu empresto um décimo para o 7,9, vai ficar o quê? Vai ficar 8 também. E 8 mais 8 é 16. 16 dividido por 2 é igual a 8.
achamos a mediana. Gabarito, letra 8. E eu quero isso em porcentagem. Gabarito é o quê? Letra B. Letra B de bom demais da conta. Bom demais para ser verdade, né? Vocês concordam comigo? Beleza. Seguinte, é isso. Esses gráficos, tabelas, questões que envolvem estatística, principalmente de média aritmética, são questões consideradas fáceis na sua prova. Então, é importante que você não possa errar esse tipo de questão. Beleza? Então, na aula de hoje, ficamos por aqui. Espero que você tenha gostado, espero que você tenha se divertido, tá? Lembra, professor bateu o desespero, não fique com cara de Nazaré Tedesco. Lembra, faz a mãozinha na sua prova, faz a mão do psicólogo, né? Aqui você pode fazer na questão também, coloca a mão de, pera lá, eu vou passar, calma, respira que vai dar bom, tá bom? Pessoal, a gente termina por aqui por hoje. Obrigado por estar assistindo essa aula. Continue estudando, utilize o nosso material. O material de vocês é de excelência, tá bom? Então, ficamos por aqui. Até a nossa próxima aula e até mais. Bons estudos!